Salve, galera, suave! Aqui quem fala é o Maicon. E hoje, galera, a gente tá aqui pra mais um vídeo no canal de Beauty Battle. Sim, a batalha de construção, as batalhas de desenho, chame como vocês quiserem. É bem legal, eu acho bem legal, eu gosto pra caramba. Eu acho que vocês gostam também. E eu trouxe... Nossa, até rotei. Ó, vocês vão até roto aqui, ó. Meu Deus, arrotei. Meu Deus do céu. Mas pessoal, espero que gostem. Então deixem seu like pra me apoiar aí, caso vocês curtam, porque aí eu vou ficar sabendo se vocês gostam de verdade. Eu soltei um vídeo ontem que saiu meio zoado, saiu sem o áudio, então tipo, tive que apagar ele de Beauty Battle. Mas eu vi que tava bem legal, vocês gostaram pra caramba. Mesmo sem o áudio ali, eu acho que vocês viram só a imagem e gostaram das construções e tal. Não sei, mas eu espero que tenham gostado. Beleza? Então deixa seu like pra me apoiar aí, beleza? E eu vou indo nessa, fiquem com o vídeo e falou! Bom, pessoal, começou aqui então e vamos lá. O primeiro tema é o quê? É fazer um aniversário, cara. Como eu vou fazer isso? Não me perguntem. Caramba, eu não sei como que eu vou fazer, velho. Eu tava pensando que podia fazer um chão bonitinho. Acho que um chão dessa cor aqui ficaria legal, cara. Então a gente vem aqui, coloca aqui. Aqui, boa, parça. Deixa eu achar um rosinha lindão aqui. Acho que se eu vou fazer balões, cara. Se eu fazer balões, fica legal. É, acho que fica, não sei. Então vamos pegar aqui este... pegar este verde e vermelho também. Boa. Vou fazer balões aqui então. Calma aí. Eu vou ter que subir antes aqui em cima o negócio, né? Tem que subir aqui pra dar aquela liga pra depois fazer o cordinho do balão, né? Acho que como a gente vai fazer esse balão, velho. Primeira estrutura vai ser uma. Vamos fazer a primeira estrutura 4. Aí depois a gente cresce aqui ela aqui pro lado, ó. Pou, pou. Pou, pou, pou. Pou, pou, pou. Pou, pou, pou. Beleza. Agora a gente vai crescer. Continua ela aqui ou cresce mais um? Não sei. Caramba, calma. Preciso fazer um balão rápido. Tem quanto tempo? 4 minutos ainda. Acho que dá. Caramba, não sei se eu vou conseguir fazer mais de um balão, mas acho que dá, não sei. Tá. Beleza, parça. Estruturas prontas. Agora a gente vai subir aqui, ó. Pou, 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 pou. Beleza. Ai, mais um, acho. Boa. Só que esses balões acho que tá ficando muito grande, hein? Acho que esses balões estão ficando muito grande pra mim. Minha situação tá ficando preta aqui. Calma aí. Beleza, nossa, mano. O balão vai ficar enorme, acho que é melhor tirar dois aqui, ó. Vou tirar dois desse aqui, velho. Porque o balão tá ficando gigante, caraca. Boa. Agora a gente colocar... Eu espero que esse balão esteja ficando bom, né, velho. A construção dos caras deve estar horrível. Meu Deus do céu. Ou não, né, mano. Vou ver o bagulho dos caras, daí tá violenta. Eu tenho arrumo pra cabeça, eu me ferro. Vou fazer um balão. Ah, acho que eu vou fazer... Pessoal, verdade. Eu vou fazer só um balão, aí depois eu vou tentar fazer um chapéuzinho. Vou tentar fazer um chapéuzinho. Depois eu vou tentar fazer o quê? Depois do chapéuzinho, posso fazer o que mais? Um bolo? Talvez. É, eu posso colocar de... encher de bolos, verdade. Nossa, uma boa. Caramba, tá travando. Posso encher de bolos. Eu tô perdendo muito tempo nesse balão aqui, velho. Balãozinho demorado, da merda. Beleza. Tá certo já, quase. Tá quase. Tá, agora eu coloco aqui mais uma camadinha aqui, ó. A gente coloca ela aqui. Pou, pou, pou. Pou, pou. Pou, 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 pou. Beleza, agora aqui, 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 fechou o balão. Fizemos. Eita. Beleza, fechamos o balão. Agora é só colocar a cordinha nele, né? Vou pegar aqui uma coisa que pode. Ai, acho que se quebrar essas pontas aqui fica melhor. Eu acho, não sei, vamos ver. Boa, boa. Acho que fica melhor mesmo, ó. Ficou melhorzinho. Deu um ar diferente pro balão. Ficou melhor, beleza. Deixa eu quebrar isso aqui. Não, aí não, já não fica bom. Não, não fica bom. Beleza, deixa isso aqui. Agora a gente precisa colocar a cordinha nesse balão aqui. Como que eu vou colocar? Que eu posso usar de cordinha. Senhor, senhor, senhor. Acho que isso aqui fica bom, hein? Ou a preta, a preta, a preta, a preta. Vamos pegar aqui a preta. A gente vai colocar assim, ó. Beleza, essa aqui é a cordinha do balão. Ficou meio estranho mesmo, parecendo pirulito. Vai ficar assim. Ah, eu acho que se deixar assim, ó, meio que voando, fica mais daorinha, sacou? Deixa assim. Agora vamos fazer... Ai, meu Deus, tá acabando o tempo. Preciso do que então? Lã amarela. Cadê lã amarela? Boa. Vou pegar aqui. A gente vai fazer então agora o chapéuzinho do negócio. Chapéuzinho de festa, né? Porque é birthday, aniversário. Vamos lá. Birthday. Boa. Acho que mais um aqui, mais uma camadinha aqui. Uma camadinha de leves, assim, ó. Acho que mais uma, hein? Só pra ficar good mesmo. Só pra ficar good. Boa, parça. Nossa, mas acho que não vai dar tempo. Ferrou. Eu, sinceramente, acho que não vai dar tempo. Eu tô completamente fritinho. Tô fritaço, na verdade, né? Eu tô frito com ovo, né? Caramba, não vai dar mesmo. Ferrou, vou ter que aumentar aqui. Acho que tem que aumentar muito, velho, pro negócio ficar certinho, velho. Ferrou, porque eu já fiz longe já, velho. Ferrou. E eu tenho quanto tempo? 1 minuto e 15. Acho que consigo terminar. Acho, né? Acho. Achar, não sei. Beleza, acho que dá, mano. Caramba, viu? Acho que se colocar assim, ó. Rápido, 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 rápido. Rápido, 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 rápido. Ai, um minuto, ferrou. Ferrou, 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 ferrou. Não vai dar tempo de fazer os bolinhos. Ai, meu Deus do céu, fedeu tudo. Ferrou mesmo. Agora ferrou, rolei tudo. Ai, é. Vai, pelo menos o chapéuzinho tem que dar tempo. Meu chapéuzinho tem que dar tempo. Ai, não vai dar tempo. Mano, eu juro que eu tô tenso. Caramba.
Vai, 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 rápido. Agora coloca aqui, ó. Pum, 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 pum. Cadê? Aqui. Ai, coloca. Ah, eu vou ter que colocar aqui vermelhinho. Meu Deus do céu, que bosta, velho. Esse aqui não ficou chapéu, esse aqui virou um bolo, mano. Eu vou decorar esse aqui mesmo, então. Vou decorar assim, a gente coloca uma cereja aqui, pá. Uma cerejinha aqui. A gente coloca um negocinho aqui. Isso aqui vai ser o bolo. Era pra ser um chapéu, mas virar um bolo. Melhor festa de aniversário ever. Ó, que belo. Que belo, cara. Que bela. Nossa, ficou lindo, maravilhoso. Ó, que lindeza. Senhor, eu sou muito construtor. Sou muito Bob construtor. Você é doido, velho. Vou colocar uns verdes aqui, ó. Pô, uns verdão aqui, ó. Só pra dar aquele ar lindo, ó. Boa, moleque. Coloca aqui só pra dar aquele. Um azul aqui. Pô. Aqui é outro azulzinho. E aqui é outro azul. Beleza. Ficou bom, ficou bom. Ficou bom. Acho que dá pra ganhar. Nossa, que lindo, cara. Meu Deus. Olha esse flor, cara. Que lindo que ficou dele. De verdade, ficou lindo. Vou dar um good pra ele. Ficou bonito, mas não ficou aquela coisa também, né? Porque não é tão difícil fazer. Vamos ver esse. Que fez um super bolo. É, não ficou um bolo tão legal não, hein, cara. Ficou uma coisa meio estranha. Não gostei não, hein. Vou dar um pulo pra você, cara. Não ficou bom, não gostei. Não gostei. Simplesmente não gostei. Vamos ver o próximo. Vamos ver. Opa, que... Eita. Que isso? Calma aí, que é isso? Happy 12 Birthday Hannah. Hannah G. É, não ficou tão... Eu vou dar... Porque ele fez até uma homenagem, né? Vou dar um ok pra ele. Foi até uma homenagem. Ah, cara, não, não faz esse tipo de desenho, não. Não, pessoal, esse daqui ficou podre, porque, tipo, ele colocou um monte de bolo aqui achando que ficou bonito. Não tá bonito. Vou dar super pulo pra você, cara. Ficou muito fácil aqui, você não teve trabalho nenhum. Gastou muito pouco tempo, esse é o meu. Espero que tenha gostado do meu, ó. Meu balão ainda aqui, ó, de aniversário. Ninguém fez um balão, acho que só eu fiz um balão. Mano, eu sou bom. Vai, deem a nota pra mim aí do meu bolo aqui, ó. Meu bolo que era pra ser um chapéu e virou um bolo. Mas mesmo assim, meu Deus, que isso, velho. É um monte de bolo em volta de um bolo. Com uma cadeira. A cadeira tem o quê? Uma xícara. Que tem a ver com aniversário essa xícara. É, eu vou dar um ok pra ele, mano. Porque esse bolo dele ficou legal aqui até, ó. Com um monte de bolinho em volta. Gostei. Caramba. E esse? Que isso, senhor? Nossa, o negócio tem que entrar. Vamos avaliar aqui. Vamos avaliar aqui. Mano, não tem nada aqui, velho. Pelo amor de Deus. Super pulo pra você, meu amigo. Meu cara amigo. Que isso? Nossa senhora, o cara... Mano, que é isso, velho? É uma macumba aqui? É um ritual? Os caras estão invocando aqui, ó. Ele colocou um monte de bruxa em invocação, mano. Eles estão invocando. Eles estão invocando. Olha a invocação aqui. Um monte de bruxa. Meu Deus do céu. Esse ficou muito lindo. Vou dar épico pra esse cara. Olha isso. Caramba, velho. Olha. Caraca. Esse aqui ficou meio estranho, velho. Isso aqui ficou horrível, na verdade, né? Ficou horrível. Toma super pulo pra você, meu amigo. Eu sou verdadeiro, tô sendo honesto nas notas aqui. O que eu acho feio, eu tô dando ruim. Porque eu achei feio, eu dou ruim. Simplesmente isso. Esse aqui ganhou... Como assim que esse cara ganhou? Eu fiquei em último, cara. Meu Deus, eu fiquei em último. Que vergonha. Eu falei, aquelas bruxas eram invocação. Era coisa do mal. Era coisa do mal. Tinha certeza disso, pessoal. Tinha certeza que aquela bruxa lá não era normal. Eu, quando eu vi aquelas bruxas assim em volta uma da outra assim, eu sabia, era ritual, era macumba. Era macumba, era invocação de monstro. Era coisa ruim, eu tinha certeza. Mas pessoal, vamos mais uma então e já volto. Bom pessoal, começou aqui então. E dessa vez é um squid, cara. Sim, é basicamente um squid que a gente vai ter que fazer. É bem fácil então, eu acho que é bem fácil. Eu vou pegar uma ajuda aqui. Só pra mim ter certeza. Eu vou pegar aqui um spawn de squid. Eu vou fazer o quê? Eu vou colocar um squid aqui só pra mim ver no L. É complicadinha, cara, ó. Ela é cheia de extrudezinho. Então como que eu vou fazer? Eu vou precisar de quê aqui? Eu vou precisar disso, eu acho, né? Isso aqui também. Deixa eu ver. Ela tem a boca vermelha. Beleza, vamos pegar aqui o branco também. O vermelho. Vou pegar um cinza aqui pra dar uma relax. Calma. E ela é meio cinza e azul, velho. Caramba, eu acho que vou ter que usar tudo isso aqui, ó. Beleza, spawn a squid aqui, já deixa ela aí. Vou começar a fazer aqui então a squid. Ela tem as perninhas, olha quantas pernas ela tem. Deixa eu contar, uma, duas, três. Opa, ela tem oito pernas. Ela tem oito fucking pernas. Então como que é as pernas dela? As pernas dela é assim. Tem uma aqui assim. Ah, a minha squid vai ser dessa cor mesmo? Acho melhor não. Acho melhor ser de lã mesmo, que lã fica mais bonito. A minha squid vai ter a perna aqui. Beleza, vai ter outra perna aqui assim. Acho que tem que fazer bem perto assim, ó. Pra dar aquele grau, beleza. Boa, aqui, outra perna da squid. Aqui vai ter outra perna da squid. Será que eu faço aqui? Acho que eu vou fazer aqui mesmo, ó, boa. Outra perna da squid, aqui vai ter outra perna da squid. Boa. Aqui vai ter, será que eu faço aqui? Não sei, acho que daí não vai dar, hein. Não vai dar 8, então vou ter que fazer aqui. Tá, vai ser aqui mesmo. Boa, agora aqui, mais pra frente. Aqui, boa. Boa, caramba, tá ficando massa. Tá ficando massa, minha squid, caramba. Ó, as perninhas dela, ficou legal. Deixa eu só aumentar um pouco cada uma.
aumentar um pouquinho cada um, só pra dar aquele grau, né? Faltou uma, eu acho, hein? Ou ficou torto. Faltou uma. Verdade, faltou aqui. Boa. Subimos. Sobe mais dois aqui. Sobe mais dois aqui. Eu acho que não. Melhor diminuir um. Era só pra aumentar um e eu perdi tempo nisso. Gastei um tempo da merda nisso, né? Não era pra ter feito isso. Agora é só fazer um quadradão enorme. Em volta dessas pernas aqui, né? Tem que fazer aqui, então, pra fora aqui, assim, ó. Quadrado aqui, assim, ó. Boa, moleque. Aqui pra fora, assim, a gente faz um quadradão aqui. Tem que passar um de cada em cada perna. Boa. Então tá de boa. Por enquanto, né? Squid, meu Deus do céu, galera, eu tô tenso. Quanto tempo? 2 minutos e 30, caramba. Acho que vai dar tempo de fazer um squid legal. Eu acho, né, eu acho. Nossa senhora, eu juro que eu tô morrendo de tensão aqui. Eu acho que eu não vou conseguir fazer um squid legal. Agora sobe aqui, ó, lá pra cima, pou. Será que assim tá bom? Acho que foi muito alto. Diminui um pouquinho aqui, ó, pou. Beleza, acho que, ah, é, tá bom assim, vai assim mesmo. O problema vai ser pra ligar depois todos esses negócios aqui, velho. Vai ser muito complicado. Ferrou, cá ferrou mesmo, agora eu tô ferrado mesmo. Então coloca aqui. Boa, moleque. Agora você vai colocar aqui, ó. Tu. Eu podia fazer ela mais alta, mas não. Vou fazer assim mesmo, porque eu tô sem tempo algum, cara. Pra nem pra pensar. Caramba, calma. Rápido. Tá, eu tenho 2 minutos. Eu acho que eu consigo terminar a squid pelo menos. Mas o restante vai ser complicado daí já. Vai ser mais já tenso. Na verdade não vai ser. Eu vou spawnar um monte de squid daí e colocar uma água. Já era, tá bom. O problema vai ser mesmo ligar isso aqui, ó. Porque eu tenho 1:46 pra fechar essa squid. Caramba, tá tenso. Calma aí, acho que vai fazer assim, ó. Aí depois tem que fazer a boca dela. A boca dela é complicada, hein? A boca dela é complicadaça. Aqui, ó. A gente vai fazer aqui, ó. Tu. Boa. A gente vai fazer aqui. Pou. Aí, agora. Aqui. Boa. Vem cá. Boa. E aqui agora também. Nice. E eu tenho só apenas 1:20. Ferrou. Eu acho que eu não vou conseguir. Não vou conseguir terminar nem a squid, velho. Meu pai do céu, ferrou. Simplesmente ferrou pra mim. Simplesmente cafedeu tudo. Eu ia fazer um squid boladona, mas acho que esse tempo não, simplesmente não deu. O tempo simplesmente não deu pra mim. 1 minuto ainda, mas acho que dá. Vamos com fé, eu confio que dá. Ainda coloco errado ainda pra piorar minha situação, velho. Ai, sai fora. Ai, meu Deus, menos de 1 minuto, ferrou. Já era, fudeu. Ferrou tudo. Simplesmente tô ferrado. Calma. Aqui. Boa. Liga. Ai, tira isso aqui. Ai, meu Deus, não vai dar tempo. 42 segundos, ferrou. Mano, tô frito. Não vai dar tempo de terminar minha squid. Acho que se eu pelo menos fizer fechar isso aqui, ó, tá ótimo já. Caramba. Ai, tá. Velho, o problema é isso, ó. Eu coloco muito bloco errado. Senhor, não vai dar. É muito. 30 segundos. Nossa senhora, tem 30 segundos pra ligar mais uma parte da cabeça de cima. Colocar um olho. Meu Deus do céu, tô frito. Não vai dar tempo. Ferrou já. Café deu tudo já pra mim. Eu tô preto minha situação. Nossa, mas ó, velho, eu espero que eles pelo menos voltem pra minha tentativa aqui de squid. Ficou, simplesmente eu tentei uma squid legal aqui, mas não deu. Ai, 10 segundos, não vai dar. Foi quase, pessoal, foi quase. Ai, eu achei que ia dar tempo, velho, de fazer. Que squid horrível. Senhor, rápido, não dá tempo. Que bosta, velho, que bosta. Que é isso aqui? Que zona é essa aqui? Meu Deus do céu, que coisa horrível. Toma super pra você, cara. Ele fez um negócio sem noção, não tem nem o que falar, pessoal. Olha o negócio dele como que tá sem noção alguma, não tem nenhum nexo. Nossa, que lindo, cara, que bonito. Caramba, esse aqui ficou legal. Ele fez um negocinho ali, ó, um tentáculozinho. Caramba, esse aqui ficou legal, esse aqui eu vou dar good. Gostei desse aqui, cara. Achei bem bonitinho, parece Pokémon até. Ficou muito bonitinho. Esse aqui é o quê? Nossa senhora. Mano, se fosse fazer esse aqui, até minha avó fazia. Chamava minha avó que nunca jogou Minecraft, falava, vó, vem cá jogar Minecraft. E faz umas lula aí. Eu levo fazer isso aqui, super pulpa pra você, cara, sinto muito. Mas não ficou bom, não. Esse aqui olhou no Google, certeza. Não tem como, ele olhou no Google. Ficou lindo demais. Cara, esse aqui merece um epic. Eu não vou dar de lendário, porque legendário eu não sei, né. Mas ficou lindo demais, esse cara vai ganhar, certeza. Ah, velho, meu, que design. O que valeu é a tentativa, mano. Eu tentei fazer, ó, um squid, mas não. Não rolou, por favor, dê uma nota legal pra mim. Por favor, parças. Espero ficar numa posição melhor. Ah, esse aqui fez, bonitinho. Ele conseguiu, cara. Vou dar um good pra ele, mano. Ficou lindinho dele, mano. Caramba, os caras fez tudo bom, mano. Só o meu que ficou horrível. Que bosta, cara. Caraca! Olha esse, ele, cara, fez um polvo. Tudo bem que não é uma lula, mas é um polvo, mano. Nossa, esse aqui, toma. Vou dar legendário pra esse cara, curti demais o dele. Na moral, ficou muito épico. Caramba. Esse aqui ficou, o que que é isso aqui, senhor do céu? É, esse aqui foi meio que incompleto, né? Eu acho que ele queria fazer um homem lula, então vou dar um ok pra ele. Valeu a tentativa, parça, valeu. Ia ficar legal, eu acho, se ele terminasse.
Ah, isso aqui tá bem simples, hein, mano. Isso aqui tá bem simples, hein. Sei não, hein. Sei não, hein. Vai tomar um ok. Se fosse um negócio easy assim, era fácil. Mas tem que ser um negócio mais elaborado, né, parça? Então toma um ok. Mas acho que vou ficar muito em posição. Os caras fez tudo um negócio bonito. Só o meu que foi uma bosta. O meu eu vou ficar em último, de novo. A pior posição da vida. Não é possível, não tem como. Duas vezes em último. Vou dar um good pra esse cara aqui, ficou legal. Caramba, esse aqui ficou legal. Nossa, mano, não tem. Pessoal, a galera desenhou demais. A galera construiu demais aqui, ó. Olha que coisa linda que ficou deles, velho. Esse cara aqui, good. Estou dando nota boa, tô avaliando certo. Eu podia dar tudo super puto, mas não. Esse aqui ganhou, esse aqui ficou muito bom. Eu fiquei em nono, eu fiquei realmente em último, cara. Eu acho que essa aqui é a última posição. Meu Deus do céu, mesmo com uma bosta. Olha esse, ficou lindo. Meu Deus do céu, ficou bom. Parabéns, cara. Esse ficou demais da conta, gostei demais desse, hein. Vamos mais uma então? Vamos mais uma e já volto. Bom, pessoal, começou aqui de novo a última partidinha. E agora eu tenho que construir uma cobra, cara. Assim, eu tenho que construir uma snake. Então eu vou precisar disso, acho que disso pra caramba. É, vou tentar aqui, vamos começar então. Eu não sei como se constrói uma cobra, mas eu vou tentar fazer um negócio assim, ó. A gente vai colocando aqui. Eu acho melhor que essa outra cor. Não sei. Vamos lá, acho que essa aqui fica melhor, será? Não, acho que essa aqui chama mais atenção. A gente vai colocando aqui assim, ó. Calma, a gente vai fazendo um negócio aqui, ó. Pá, mas dá uma subidinha. Ah, eu acho melhor. Caramba, não sei o que eu fazer, juro pra vocês. Acho que vai melhor fazendo assim mesmo, ó. A gente vai colocar uma ligaçãozinha aqui, outra aqui. Pá, um negocinho aqui. A gente vai fazendo uma cobra assim, ó. A gente vai fazendo. Pá, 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 pá. Pá, aí faz uma curvinha aqui também, só pra dar aquele grau, né? Pra ficar daorinha. Aí a gente vai fazer o quê? A gente vai subir a cobra, né? A gente vai subindo ela aqui, ó. A gente quebra essa daqui, daí a gente sobe aqui a cobra. A gente vai subir na cobra aqui, ó. Eita, aqui pra cima assim, nice. Entendeu? A gente vai subir na cobra aqui, ó. Minha cobra vai ser aquelas cobras que tem um negócio aqui, ó, do lado do pescoço, sabe? Então vamos subir um pouco mais aqui, ó. Beleza, parça. A minha cobra vai ser essas aqui, ó, que tem aquele negócio assim, ó. Aquela paradinha aqui, ó. Tuk-tuk aqui. Aqui, aqui, boa, parça. Tá ficando bom, tá ficando bom. Tá ficando bom, essa cobra eu tô dando valor nela. Boa, acho que agora eu não consigo ficar em último, né. Acho que agora eu melhoro minha posição um pouco, não sei. Porque tá feia a situação pra mim. Eu tô pagando um mico aqui no meu próprio canal. Vergonhoso, tá vergonhoso pra mim já. E eu tô aqui, espero ganhar pelo menos essa. Tá, aqui tem aqui três, né. Beleza, aqui, boa. Aqui, aqui, aqui. Aqui, aqui. Beleza, tá ficando legal até aqui. Deixa eu só colocar um negocinho aqui. E um aqui. Beleza, parça. Tá ficando legal até essa cobra aqui. Nossa, tá ficando massa. Tá ficando massa. Agora eu vou fazer o quê? Tem que fazer a cabecinha dela aqui, né? A cabeça da cobra é assim, né? Ela vem aqui, ó. Ela vem um pouco pra frente aqui. Vixe, tomara que eles vejam o meu desenho, né, mano? Rezar pra eles verem meu desenho. Caramba. Coloca aqui assim. Calma aí. Acho que aqui assim vai, hein? Beleza, parça. Aqui, ó. Aqui, aqui. É. É, parça. Não tá tão legal assim, não. Acho que melhor vai pra cima, hein? Será? Acho que sim. Vou colocar mais aqui, então, ó. Beleza, coloca aqui, ó. Boa. Boa, boa, boa. Nice. Tá, tá bom assim. Ficou legalzinho. Agora a gente colocar os dentinhos dela aqui. Cadê? Preciso de coisa. Vamos colocar o dente. Acho que colocar o dente assim fica melhor. Eu acho. Não sei, deixa eu ver. Na verdade, a cobra tem só dois dentes assim, né? Pior. A cobra tem dois dentes assim, então... Pois é. Calma. Se eu colocar aqui fica melhor. Será? Não, não ficou. Caramba, não sei o que fazer, eu juro. Acho que é melhor subir isso aqui pra cima. Ah, tem muito tempo ainda. A cobra, por enquanto, tá de boa. Tô conseguindo fazer uma cobra legal, eu acho. Eu acho, né? Não vou ficar me gabando aqui, porque eu acho que tá ficando legal. Tá, agora eu coloco uns dentes aqui, assim, ó. Pou, pou. Beleza, acho que tá legal. Nossa, tá massa. Pelo menos no meu ver tá legal, cara. Agora a gente vai colocar um olho aqui. Será? Como que eu posso fazer esse olho? Caramba. Deixa eu pegar aqui coisa pra fazer um olho. Aí depois eu tenho que arrumar um pouquinho ela. Vou pegar isso aqui. Cadê lampreta? Lampreta. Aí tá, cadê a lampreta, velho? Ferrou. Cadê a lampreta? Simplesmente não acho lampreta. Cadê o U? O preta? Eu tô cego. Eu tô cego. Simplesmente tô com problema de cegueira. Achei. Boa. Acho que se eu colocar aqui. Não. Se eu colocar assim. É assim. Ou aqui. Não, não. Acho que assim mesmo ficou melhor. Aí eu coloco só isso aqui por cima, assim, ó. Boa. Acho que agora ficou bom, hein? Acho que agora ficou legal. Eu acho. Ó, eu não quero me gabar, já falei. Eu acho que ficou legal. Beleza, vou colocar assim, acho que fica legalzinho. Parça, tomara que eu consiga uma notinha boa. Esses dois aqui, e esses dois aqui pode quebrar. Colocar aqui e aqui. Beleza, mano, tá ficando legal. Eu acho, né. Ficou uma cobra legalzinha por enquanto. Agora melhor rodar uma arrumada nela aqui. Eu vou dar uma esticada nela aqui, aumentar o tamanho dela um pouco. Beleza, coloca aqui, ó. Vai colocando aqui assim, só pra dar aquele volumétrico nela assim. Beleza, parça.
Espero ganhar notinha boa, né, mano? Espero ganhar notinha boa. Vou até decorar o negócio agora. Só terminar isso aqui, ó. Vou até fazer o rabinho de cascavel assim, ó. Calma aí. Vamos fazer o rabinho então da cascavelzinha aqui, ó. Vou fazer o rabinho da cascavel aqui, ó. Moleque. A gente faz até rabinho de cascavel aqui. Por quê? Porque a gente é boladão. Contas contas, a gente é doidão. Beleza. Aqui, ó, o rabinho da cascavel aqui, ó. Pu, pu, pu. Beleza. Ó, fiz até o rabinho da cascavel. Eu sou muito louco, velho. Eu sou muito boladão. Cadê? Vou colocar grama agora. Cadê? Cadê? Vou usar esse aqui. Não, vai ficar confundido. Eu preciso de grama. Cadê a grama? Tá aqui. Pô, moleque. Agora aperta a estrelinha. Boa. Aí você coloca aqui no lugar. Nice. Cobrinha. Agora eu preciso de bone meal. Bone meal, bone meal. Rápido. Bone meal, bone meal, bone meal. Cadê bone meal? Bone meal, bone. Aí não vai dar tempo. Ferrou. 10 segundos. Vamos plantar umas flores aqui, ó. Só aqui, ó. Só de leves, ó. Acho que vai dar tempo. Acho que vai dar tempo. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Deu pra dar uma decorada de leves. Boa. Ficou bom. Acho que ficou bom. A gente tem sérias chances de ganhar. Ai, faltou linguinha pra mim. Caramba, esqueci da linguinha. É, essa cobra ficou, sei lá, velho. Parece o Snake que ele tá jogando. Mas essa cobrinha aqui não ficou. Não, cara. Vou dar um ok pra você. Valeu a tentativa. Esse aqui. Cruzes, credo, senhor. Que coisa feia. Esse aqui ficou horrível. Caraca, que horrível. Meu Deus, que horrendo. Que horrendo. Super bom pra esse cara. Não entendi nada. É um vaso isso aqui. Ele tentou fazer uma cobra saindo, eu acho. Esse aqui ele fez uma mamba negra, eu acho. Que é com uma mamba negra. Ficou legal, cara, a mamba negra dele, ó. Ele fez uma linguinha ali, ficou da hora. Vou dar good pra você, par. Ficou legal, seu. Gostei, gostei. Tá, vamos ver agora. Eita, nós. Como que eu competi com os caras desse, velho? Ah, só que isso aqui não tá, ficou terminado, ó. Tá parecendo mais um tiranossauro, sei lá. Mas vou dar um ok pra ele, que eu não curti muito, não. Sinto muito, meu parceiro, mas essa cara aqui, ó. Não ficou bom, não. Meu Deus do céu. O cara simplesmente... Ó o que o cara me faz. O cara coloca dois olhos e estica o bagulho. Senhor, que horrível, velho. Isso aqui vai ter uma eleição super pouco. Tá feio demais, não tem como não, pessoal. Até daria uma nota boa, esse que é o meu. Ah, o meu não tem nem o que falar, velho. O meu ficou da horaça, velho. Eu acho que agora eu tenho chance de ganhar. Sério, chance de ganhar com a minha cobrona aqui, boladona. Vai, vai, essa ficou boa, parça, tem que admitir. Eita, que isso? Que isso aqui? Ah, é um bife. Que é isso, velho? Dá super piscado, não entendi. Não entendi nada do desenho dele, olha aqui. A gente não tem sentido o desenho dele. Vamos ver esse. Nossa, esse cara, esse aqui é o mesmo cara, velho. É o mesmo cara que construiu aquela bosta, aquela lula. Filha da mãe, velho. Vou dar good pra ele, mano. O cara simplesmente construiu a mesma lula. É o mesmo cara aqui, o mesmo olho. Ele manja, aquele cara manja, ele é do construtor. Eita, esse aqui ficou bonito, hein. Ó, que da hora que ficou. É tipo uma coral, ficou legal, vou dar good pra você. Ficou legal o seu, cara. Eu não entendi esse negócio, que é uma tartaruga, sei lá que é isso aqui. Ficou feio. Nossa, olha esse, mano. Caramba. Os caras tá manjando demais, velho. Eu só acho que essa linguinha aqui ficou a desejar um pouco, hein? Você podia ter feito um negócio assim melhor. Eu vou dar um ok pra você, porque eu estrago. É, ficou legal. Nossa, a mamba negra ganhou, velho. Eu fiquei em segundo. Meu Deus do céu, minha cobra conseguiu ficar em segundo. Caramba, mas a mamba negra ficou pior que minha cobra ganhou, velho. Caramba, mas valeu, parça. Você conseguiu, você jogou bem, mano. Caramba. Ficou legal o seu também, essa mamba negra. Mamba negra cobrona. Ah, essa aqui foi as cobras. Meu Deus do céu, teve invocação, teve cobra aqui. Foi o ganho do zoológico, zoológico, mano. Só teve animal nesse negócio. Mas, pessoal, é isso aí, então. Espero que vocês gostaram, já sabem, né? Deixem o seu like, beleza? Eu vou indo nessa. Instagram e Twitter tá aparecendo na tela e na descrição. Então sigam lá, que agora eu vou ficar pra caramba no Instagram e Twitter. Desculpe por ontem não ter vídeo, é que tive alguns pequenos prospremas, né? Então não postei vídeo. Então me desculpem, sério. Eu vou indo nessa, então, pessoal. Beijos e tchau!